South America is extremely important to us. Pera. Não tinha entrevista com o Kaplan? Claro que tem, pô. Dá uma olhada. A única coisa é que, por conta de questões de imagem da própria Blizzard, teremos somente o áudio do grande Jeffão aí pra gente conferir, mas ainda dá pra checar tudo o que ele comentou. Começando pelo nosso Overwatch aqui sul-americano, tivemos a pergunta da Mika, que foi a responsável argentina também a estar com a gente. Ela falou sobre a cena sul-americana, a questão de jogadores e times, e se eles estão trabalhando com um time de desenvolvimento, digamos, daqui da nossa região, para melhorar a exposição dos jogadores, para que eles possam ser mais reconhecidos. E olha só o que o homem falou. South America is extremely important to us, and one thing that's cool about Blizzard, we have not only does Blizzard Central have a whole South American division that's just dedicated to developing the region, but every aspect of Overwatch has a South American aspect to it as well, and that's something that's really important to us. There's things like, how do we improve infrastructure just so the game plays better in the region? Which isn't directly related to your question, but then also looking at how do we develop the player base there, and how do we start to see not only more pro players coming out of the scene from the region, but then also the big question being, you know, can we have a Central or South American Overwatch League team someday, which would be the dream. I mean, we didn't want this to be a North American league, that we wanted to have teams overseas. And everybody really believes in this concept of a global league, that we will start to see interest in places like Central and South America as well. Depois disso, foi a minha vez de perguntar, e eu comentei a respeito do link entre Contenders e Overwatch League, uma vez que a Contenders será o campeonato mais importante aqui da nossa região sul-americana. E aí o Jeffo mandou essa aí, ó, se liga. I think it starts one level before that with Open Division. Really, what there needs to be is discovery of talent. This exists in all pro sports leagues, where you want the best players and the most up-and-coming players to be able to have visibility, so they can ultimately get signed into something like the Overwatch League. So what we hope is, first, there's going to be Open Division, and that Contenders teams can start to look at Open Division for who to sign, and where to find the next level of talent. And then really Contenders becomes a feeding league for Overwatch League. So when the real up and coming talent can be pulled you know, out of Contenders and into Overwatch League. And Contenders is a lot of fun to watch on its own. Anyway. E aí, depois disso, outros criadores que estavam lá também fizeram as suas perguntas. Eu vou mandar aqui as respostas mais interessantes para vocês. Sobre um sistema de replay que seja igual ao da Overwatch League, ou então que seja mais robusto, como muita gente está pedindo,
O Jeffão comentou que sim, eles estão trabalhando nessa tecnologia, já tem API para mostrar os status ao vivo na tela da Overwatch League e tudo mais, porém a experiência para um usuário, digamos, um jogador que tá ali e só quer ver um replay, ainda não tá otimizada. Então eles estão trabalhando para que não fique algo tão difícil de ser feito, para que o jogador comum, digamos, possa aproveitar também, mas é sim um trabalho que eles estão fazendo nessa tecnologia. Segundo ele, não tem ainda uma data de lançamento prevista, mas é algo que eles estão desenvolvendo. Quando perguntado sobre uma possível region lock, né, ou seja, uma possível barreira para que jogadores pudessem jogar em times de outros países na Overwatch League, o Jeffão mandou que acha que a beleza da Overwatch League, na verdade, é a questão dela ser global e que eles estão sim pensando globalmente e que estão atrás de expandir a Overwatch League cada vez mais. E aqui essa que bastante gente tem me perguntado nas redes sociais, inclusive agradeço a todo mundo pelo apoio com essa questão, que é sobre a localização, a famigerada transmissão em outras línguas. E aí, a Kiki, que é uma das responsáveis, comentou que eles sabem sim que o pessoal gosta de acompanhar nas suas próprias línguas, com o seu próprio estilo de narração, e que isso é uma prioridade para eles. Porém, para que eles tivessem um lançamento sólido, né, e digamos, bem efetuado em todas as possíveis maneiras, eles diminuíram um pouco a quantidade de idiomas para que houvesse esse início da Overwatch League. Porém, como ela disse, eles estão sim interessados nessas transmissões locais. Quando perguntado sobre o herói número 27, o próximo herói a ser lançado, ele disse que já estão passando o herói por estágios mais internos ali, avançados, dizendo inclusive que já estão sendo feitas skins para o novo herói, né? E aí, ele falou que tá muito legal, muito divertido, que eles não tiveram dificuldade alguma para mexer no herói para que ele ficasse, digamos, viável, né? Nas palavras dele, é um herói de Overwatch, não tem como negar que é um herói de Overwatch, muito divertido. E ainda o que ele disse para surpreender todo mundo é que, na opinião dele, na opinião do grande Kaplan, o herói 27 vai mudar o meta. Finalmente, em relação ao balanceamento da Overwatch League, segundo Kaplan, eles estão recebendo feedback de jogadores profissionais o tempo inteiro por conta da Overwatch League. Estão vendo demais também os VODs, analisando tudo o que é possível para que haja as melhores mudanças possíveis. E aí, quando perguntado sobre Mercy, Junkrat, os seus devidos nerfs, buffs, enfim, esse processo todo, segundo ele, principalmente em relação a Mercy, as mudanças foram bem aceitas pela comunidade geral, digamos, e ele recebeu um feedback pessoal também muito positivo de todos os cantos, dos prós, dos jogadores mais casuais, enfim. Para completar, ele comentou que talvez um balanceamento completo seja impossível de ser feito devido ao tanto de heróis e aos estilos de jogo, e ainda disse que mesmo que houvesse um balanceamento perfeito nos jogos profissionais, isso muito dificilmente aconteceria, porque os jogadores profissionais são bem mais exigentes, têm estratégias pré-determinadas, então isso acaba sendo um pouco mais utópico. E é isso, galera! Fica aqui o segundo vídeo, então, da minha cobertura, da minha viagem a Los Angeles acompanhar a Overwatch League. Ainda terá um terceiro vídeo, um vlog mais pessoal, onde eu mostro várias coisas da viagem. Conto com vocês por lá também. Um abraço e falou!